quase tudo. Mais uma pescada, voltando a pró hoje, largar o caiaque aqui, subir uma corredeira aqui pra cima e vamos acampar e pescar no poço aí. Previsão é de chuva, de temporal, vamos ver se sai uns peixes pra fazer uma fritada. Olha só como que é leve pra levar esse caiaque na água. Pesa 20 kg só. Thank you.
Quase que não foi dessa vez, hein? Venci a escorregar. Vou abrir uma clareira aí e vou acampar aí. Montar o acampamento e recolher lenha. Olha, tem limão aqui para me fritar os peixes. Coloca a lona por cima e já é.
acampamento montado. Vamos começar a pesca agora. Pegar a fritada para amanhã. E a previsão é de temporal, gurizada. Não foi fácil subir essa corredeira aí, cara. Meu Deus do céu. Saiu um bagualaço aqui, Luísa. É bom. Parece ser bom. Você vem pelo... Vem pelo lado. Parecia ser grande. Parecia ser grande. Você vê pelo lado. Tá valendo. Tá saindo a fritada de amanhã. Um cafezinho aí. Depois de repente dá mais uma pescadinha. Depois de ficar ao redor do fogo aí. Olha a pesca noturna. Temos um dia bonito. Olha o tamanho do jundiá que eu peguei agora. Olha o tamanho do jundiá que eu peguei agora de noite aqui.
só dá uma olhada. Olha o tamanho da criança. Maior do que aquele de outro dia. Olha só, cara. Ô bocudo, velho. Ele é mais um grande, cara. Mais um baita de um jundiá. Ali, ó. Um pouco menor que o outro. Menor que o outro. Nossa senhora. Parece que é noturna hoje, tá? Eu vim pescar hoje porque hoje é dia de chuva, né? É previsão de chuva, né? Aí, ó. Mais um jundiá bom. Dar uma pescada. Tá chovendo fraquinho. Aí. Frita já tá garantida.
Tem mais um. Lá vem enroscado. Vamos desenroscar aí. Tem que limpar os peixes, fazer uma fritada e encerrar, que hoje não vai ser fácil. Será por aí mesmo. O dia não tá fácil. Pé de limoeiro aqui do lado do acampamento. E eles ficam debaixo da água, esses limão aqui. Coisa boa.
Que susto, galera. Entrei de lado, pegou na pedra, cara. Tá tudo certo. Vamos continuar. O colchão vai ter que deixar aí que não vai ter como levar. Muito pesado ficou.